salve galera, pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês a sede do Parque dos Três Picos. O lugar é muito bonito, ó. Aqui tá uma maquete, ó, a gente vai estar mostrando para vocês, muito bonita, muito show, uma exposição de fotos incríveis, vocês vão se maravilhar. Falo para vocês, visitem que vale a pena, o lugar é muito bonito, ó. Dá para fazer, né, passeio de escola, religioso. O lugar é muito bonito. É isso aí, pessoal. Ó, aventura hoje, incrível. Vou mostrar para vocês o Jequitibá. Vou mostrar uma cachoeira que tem ali. E vou mostrar um pouco da trilha também. E essa exposição de foto aqui, muito bonito, que é a sede do Parque dos Três Picos. Olha que lindo, que show. E é isso aí, galera. Vale um like. Deixa um like aí, que vai ser show de bola. Ó, só dando uma panorâmica aqui, uma prévia do que vocês verão. E é isso aí, galera. Vem comigo, que a aventura hoje vai ser top demais. Tô com capa porque tá chovendo muito. E ó, tá sinistro. Pessoal, deixa eu fazer um pedido para vocês se inscreverem no canal, curtir, compartilhar, comentar, ative o sininho, interaja o máximo possível, que a gente vai estar postando muita coisa boa. E é isso aí, galera. É isso aí, pessoal, estamos chegando aqui no núcleo do Parque dos Três Picos, né, núcleo do Jequitibá. Aqui tem um Jequitibá rosa, de milhares de anos, que a gente vai estar mostrando para vocês. Estamos em Cachoeira de Macacu, não sei se estão percebendo, está chovendo muito, galera, muita chuva, ó. Aqui é a sede do parque. Aqui na verdade foi criado para quê? Para recepcionar o turista, né? Mas nunca vi ninguém aqui nesse local. Aí. O parque dos Três Picos, ele é muito grande. Tá, pessoal? Como eu vou falar para vocês? Ele compreende 5 cidades: Friburgo, Teresópolis, Cachoeira de Macacu, Silva Jardim e... Agora vocês me pegaram. Tá faltando uma cidade aí, mas acho que são 5 cidades, tá? Ali tem um lugar onde faz rapel. E aqui a gente vai subir para poder ganhar a sede do parque. Então, o que acontece? Vou dar um pause aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Porque daqui até lá em cima é um trechinho bem comprido. Aí lá em cima, mais para cima, eu volto a gravar, tá, pessoal? Assim que estiver chegando no parque, tem a bifurcação ali em cima. Eu dou a ligada na bifurcação para orientar vocês como é que chega. E depois eu ligo quando estiver chegando no parque. Continuou o caminho. Foi como eu falei para vocês, né? E o parque começa na BR-116, né, lá na Pedra do Elefante. Ele vem pegar na cordilheira do Cachoeira de Macacu. Aqui, ó. Trilha do Mirante. Essa trilha ainda não fiz ainda, mas deve ser uma trilha bem legal. Breve a gente vai estar fazendo para vocês. Fazer um dia com um tempo bom. Hoje o tempo está fechado, então não vamos fazê-la hoje. Hoje a gente vai fazer a sede do parque.
Bora. Aqui, ó. Deve ser a segunda entrada pra trilha do Mirante. Deve ter uma entrada por lá. Outra entrada por aqui. É muito bonitinha até. Ficou bonita a parte da entrada. Vamos seguir. E, pessoal, lá na sede do parque tem uma maquete enorme. E eu vou estar falando para vocês o nome daquelas montanhas, já adiantando para vocês, que é a Pedra do Faraó, Pedra Bicuda, Caledônia, na verdade todo o maciço do Caledônia, Garrapão, Seio de Mulher de Pedra, Torre de Bom Sucesso, Pico Médio, Menor e Maior, Cabeça do Dragão, Caixa de Fósforo, Morro das Serpentes, Anta Pai, Mãe e Filha, Pico Maior do Frade, Morro do Cabrito, Branca de Neve, Buraco do Ouro, Convescote. Olha quanta montanha, pessoal. Será que eu esqueci alguma? Claro que eu esqueci. Aqui tem o SEB 83, Palmital, Alto do Felício, Morro Grande, Morro do Ronca Pedra, Brandalize. Esqueci? Vamos lá. Torres de Vieira. Gente, é muita montanha, né? Pedra Focinho de Porco. Pedra Santo Amaro. Vambora! É muita montanha, galera. Pico Cardinó. E as outras montanhas mais baixas, ela tá dentro do parque, mas não pertence ao parque. É uma... faz parte de área urbana, tá, pessoal? Então, eles aceitam como montanhas do parque as montanhas acima de 1.500 metros, salvo engano, tá? Mas vamos que vamos. Acho que eu, assim, acima de 1.500, acho que eu lembrei todos, né? Aqui tem uma bifurcação, tá, pessoal? Ali à frente ali tem um pé de jambo, que quando chega a época fica carregadíssimo. Eu não sei se essa época é a época do jambo, mas o pé carrega muito. Particularmente eu não vejo muita graça no jambo não, né? Tem só o baixo. Aqui a trilhinha aqui vai pro riacho. Gruta dos Cristais. Bora, pessoal. Vamos aqui. Cachoeira e Gruta dos Cristais. Por quê, pessoal? Aqui tem a Gruta dos Cristais. Vamos lá. Olha só que show! Olha que abrigo bonito aqui, ó. Vamos seguir nessa trilha aqui. Vamos passar por essa pontezinha. Não sei porque repetiram o nome, podia colocar outro nome, né? Agora vamos subindo aqui. Salão das Rochas.
Como é que é esse salão da Jorge, pessoal? Vamos lá. Salão das Rochas. Olha que lindo, que show, hein? Olha, as raízes deu um contraste todo especial. Que show, hein, galera? Que show! Um salão maneiro aqui, ó. Dá para reunir a família, fazer um piquenique. Show, galera. Olha que coisa mais linda. Natureza impressionante, ó. A árvore cresceu em cima da pedra e a raiz teve que se adequar, achar o chão para poder continuar vivo. Quando você achar que a coisa está muito ruim para você, o local é muito difícil, se adapte. Foi o que essa árvore aqui fez, ó. Ela nasceu em cima da pedra e a raiz desceu até o solo para poder, né, pegar o sustento para ela. E é uma árvore enorme. Então a gente vai seguir no registro. Nossa, muito bonito aqui. Hoje a gente está visitando o Parque dos Três Picos, a sede. São várias sedes, tá, pessoal? Essa daqui é uma das sedes. Aqui a gente vai estar visitando o Jequitibá. Depois a gente... Ah, aqui acho que dá acesso para o parque. O acesso pode ser por aqui. Então vamos embora. Vamos seguindo em frente, a gente vai visitar o Jequitibá e depois a gente vai terminar dentro do parque, tá, pessoal? Vamos seguindo essa estrada aqui, essa trilhinha. Tá vendo? Eu nem sabia que por aqui dava acesso também. Trilha bem legal de fazer. Bom, o parque, a criação do parque, né, além de promover o montanhismo, o parque também vem trazer um conceito, né, muito importante de preservação, tanto da fauna quanto da flora. É, hoje a gente tem uma quantidade enorme de espécies voltando a habitar toda essa área, né? Que é uma área muito grande, como eu disse para vocês, mas que há pouco tempo, né, não existia. Pela caça predatória, pela retirada de plantas e árvores do local, né? Hoje existe uma fiscalização que busca coibir a prática dos ilícitos e preservar a nossa natureza, né? Isso aqui é uma herança que a gente vai deixar para os nossos filhos. É esse o legado que queremos deixar. Uma natureza intacta, bonita e, de alguma forma, preservada. Sei que totalmente vai ser impossível que
alcançar a totalidade é muito difícil. Tá? Sempre vai ter pessoas ruins que farão coisas ruins. Mas a gente vai tirar proveito das pessoas boas, das pessoas que têm boas ideias, das pessoas que têm boas intenções e de pessoas que têm força de vontade para trabalhar, para desenvolver projeto em prol da natureza. Eu falo para você, tem uma ideia boa e essa ideia, de certa forma, vai ajudar a natureza, o meio ambiente, pessoal, põe em prática, porque olha só, que coisa mais linda. Isso nasceu debaixo da terra. Como é que tem explicação? Né? Eu questiono muito essa coloração. Como é que saiu de dentro da terra e vai ficar desse jeito? Então, vai ajudar. Eu tenho um projeto assim, vai ajudar a natureza. Vou colocar em prática. Se você pode organizar um mutirão para fazer uma limpeza de um determinado lugar, não perca tempo. Junte um grupo de amigos, faça um grupo em redes sociais e limpe, que seja uma pequena área. Vai ser muito legal. E vai salvar vidas, tá? Vai evitar que o bicho coma plástico. E o grande pedido, né, que é muito importante, nunca jogue lixo na natureza. Plástico, nem pensar. Porque tem alguns animais que comem plástico, pensando que é alimento. Então, pessoal, jamais. E se vê alguém jogando, peça para... Se você não quiser retirar, geralmente eu retiro. Quando se eu ver, eu retiro na frente da pessoa. Se eu ver alguém jogando lixo no chão, eu não peço, tá? Não peço a pessoa para recolher. Eu vou lá na frente dela e recolho o lixo e jogo na lixeira. Vamos preservar nosso bem maior, que é a nossa natureza. Estou caminhando aqui, tá, pessoal? Porque a gente vai chegar no Jequitibá Rocha. Vou dar um pause aqui, porque a trilha é bem grande, mas vale a pena fazer, tá? É uma trilha que dá para fazer com família de boa. Hoje eu estou fazendo com chuva e dá para fazer de boa, tá? Imagina um dia legal, dá para fazer. Olha, eu estou aqui esticando um tempão, porque a trilha é tão gostosa que dá vontade de ficar mostrando para vocês toda a trilha. Mas quando estiver chegando no Jequitibá, eu vou voltar com o vídeo. Pronto, chegamos. Aqui, ó, é o Jequitibá. É uma árvore milenar, tá, pessoal? Ela é enorme. O pessoal vem aqui para fazer visita a ela. Ela é muito grande. Então, depois aqui da visita do Jequitibá, a gente vai ir até o núcleo, tá? Não sei se vai estar aberto, tá? Com chuva, não sei se vai... Olha como é que é grande. Enorme. Muito grande, pessoal. Então a gente vai estar mostrando para vocês. Primeiro vou fazer o registro dela aqui, ó. Ó, Jequitibá, altura aproximadamente 40 metros, é circunferência de 19 metros, diâmetro de 6 metros, tá? Aproximadamente 12 metros. Idade, 1000 anos. O Jequitibá rosa é considerado a maior árvore da Mata Atlântica, podendo atingir 50 metros de altura, de porte majestoso. Se destaca das demais árvores ao redor. Torna-se uma espécie emergente que ultrapassa o dorso da mata. Suas florestas são brancas e surgem... Suas flores são brancas e surgem no período de dezembro a fevereiro, enquanto seus frutos duram, são de cor marrom, e ocorre de agosto a setembro, quando os frutos amadurecem e tampa se solta, liberando várias sementes, levadas pelo vento, e se desenvolve ao longe das árvores de mãe.
a palavra de Pitibá, de origem, que significa fruto e forma de cor. Aqui também tem o nome do espaço, né? Aqui foi denominado Espaço Aline Germano e o Hélio Lira. Olha que coisa mais linda, majestosa, imponente, uma senhora de 1000 anos de idade. 1000 anos! Tem noção, pessoal? Grandiosa. É isso aí, pessoal. Agora a gente vai para a sede do parque e vamos finalizar na sede do parque. Show? Vem comigo. A aventura hoje vai ser incrível. Aqui é o Jequitibá e para lá é a Gruta dos Cristais. É o que a gente vai fazer. E aqui é a descida para o Parque dos Três Picos. Vou dar um pause aqui, quando estiver chegando perto, a gente volta. Que show, hein? Vou mostrar para vocês uma cachoeirinha aqui, ó. Show de bola! Vale um like aí, pessoal. Essa cachoeira é muito bonita. Vale um like. Se inscreve aí no canal. Você não é inscrito, se inscreva no canal aí. Deixa um comentário. Vou responder todos os comentários, pessoal. Se quiser compartilhar, fique à vontade. O canal é todo de vocês. Isso aí. Cada dia a gente apresenta uma aventura diferente, num local diferente. E ó, que show essa cachoeira. Vai tremer um pouquinho, porque tá chovendo muito. E eu tô tentando proteger o celular aqui da chuva. Olha essa árvore aqui, Jequitibá, olha. Como é grande. Vem comigo. Até com chuva a gente vem gravar. Olha como é que é bonito o parque aqui. Muito verdinho. A gente já está mostrando agora a sede. A gente vai finalizar na sede. A gente já mostrou uma cachoeira. A gente mostrou o Jequitibá. Será que está aberto hoje? Está aberto todos os dias para atender o turista, né? A gente vê ali. É, galera, aí. Saí do parque.
uma arezinha bem legalzinha, ó, pra jogar uma dama. Tá com a madeirinha, ó, estoquinho. Show. Uma arezinha pra fazer piquenique, ó. Ali tem uma trilha, ó. Eu não sei qual é o nome da trilha. Pode ser a trilha do mirante também. Tem uma rodinha ali para gerar energia. E esse aí é o parque. Tá aberto hoje ou tá fechado? Esse aqui é a sede do... Olha, pessoal, a área é muito bonita, muito verde. Agora a gente vai ali, ali tem uma exposição de fotos e tem uma maquete enorme. Vou mostrar para vocês essa maquete com todas as montanhas do parque. Que chuva, hein? Chuva de sol, meu Deus! O que está escrito aqui? Ah, o estacionamento. Já está na paradinha aqui das correntes aqui, ficou bem show. Vou aumentar pelo outro lado e a gente sai pro lado de cá, né? Eu costumo sempre sentar mais pro lado direito e sair pro lado esquerdo. Vou criar um copinho para ver uma alga. Olha aqui, ó. Uma exposição muito bonita. Essa aqui é a cachoeira Sete Quedas. Como é que é bonita? Aqui a toda a área do parque, ó. Cachoeira de Macacu. Ah, as cinco cidades, uma cidade que eu esqueci foi Guapimirim, tá? Ó, que eu tinha falado. Teresópolis, Cachoeira, Nova Friburgo e Silva Jardim, esqueci de falar Guapimirim. Olha aqui, que show, galera. Esse aqui é o Jequitibá Rosa que eu falei para vocês. Ó. Mil anos. Aqui é toda a parte da flora. O parque é muito bonito, tá, pessoal? O parque é lindo demais. Aqui a gente está na exposição, a Silva Jardim foi separado por núcleo, né? Aqui a fauna. Vários sapinhos. E alguns só existem aqui nesse lugar, tá? A maquete eu vou deixar para mostrar por último. Aí a gente finaliza. Olha que lindo. Olha só. Aqui é a saída, mas a gente vai voltar para fazer a maquete, tá? A gente vai estar continuando aqui o registro. Esse aqui é um tipo de mico, é
É o mico da cara preta, que está ameaçado de extinção. Aqui muito macaco bugio, muito macaco prego. Alguns tipos de porcos aqui, ó. Cachorro do mato. Na verdade, eles chamam de cateto, né? Cuíca, que é um roedor também. A jaguatirica, furão. Aí, Juran Santos, você que gosta desses animais, ó. Aqui as torres de bom sucesso, lindas demais. A gente vai estar fazendo o registro para vocês. Aqui é o Vale da Sebastiana, né? Os dois bicos, três picos. É lindo demais, galera. Seio de mulher de pedra. Olha a semelhança dessas montanhas com uma mulher deitada. Esse aqui é o pico maior, acima de 2 mil metros de altitude. Muito alto, galera. Aqui é o pico maior, galera, escalando. Aqui foi a primeira conquista. Três picos aí, ó, majestosamente. Essa aqui é a caixa de fósforo. Pertence a cidade de Teresópolis. Aqui a nossa símbolo maior, a onça parda. A onça parda está presente em todas as cidades do, toda a área do Parque dos Três Picos. E ela é protegida, tá, pessoal? Aqui é a maquete. E ela é linda, tá? Essa maquete aqui, ela é toda a área do Parque dos Três Picos. Olha só. É isso aí, pessoal. Vou virar a câmera aqui para me despedir de vocês. É isso aí, pessoal. Foi o que eu apresentei para vocês hoje, o Parque dos Três Picos. E vamos finalizar com essa maquete aqui, ó. Linda demais, ó. Aqui, essa maquete representa toda a área do Parque dos Três Picos, tá? Quapimirim, Nova Friburgo, Silva Jardim, Teresópolis, Cachoeira de Macacu. As cinco cidades que compõem o parque. E é isso aí, galera. Vamos fazer conteúdos bem diferentes para vocês e bem maneiro. Hoje a gente mostrou para vocês o Parque dos Três Picos. Em breve vamos mostrar o Parnaso também, tá, galera? Como a gente já mostrou o Parque do Itatiaia, a gente vai mostrar muitos outros parques. Parque da Cidade, Parque Laje. Então, muita coisa boa. Vem, galera? Forte abraço e até o próximo vídeo.